Boa tarde, o estádio de São Januário está completando 71 anos. Para comemorar, o Vasco promove uma festa no jogo contra o Friburguense, domingo à tarde. Entre as atrações, a estreia de um novo uniforme, especialmente feito para o ano do centenário do clube. Por enquanto, um ano que só tem sido festivo mesmo para o Vasco. O Globo Esporte dá os parabéns e segue em frente. As semifinais do Brasileiro Masculino de Basquete. Zico aprova o campo de treinos da seleção na França, mas condena o gramado em que o Brasil vai estrear contra a Escócia. Argentinos desembarcam no Rio e Passarela já adianta. Se vocês têm Ronaldinho, nós temos Ortega. Com um cavalo emprestado, Rodrigo Pessoa vai mal em uma prova em Porto Alegre. Mas o campeão mundial de hipismo está em alta. Sorridente e sempre atencioso, até para as intermináveis sessões de fotos. Assim é Rodrigo Pessoa. Aos 26 anos, ele é o mais importante cavaleiro do Brasil. Rodrigo está de volta ao Brasil para o concurso de saltos internacional Cidade de Porto Alegre. Essa competição vale como seletiva para o Campeonato do Mundo de Hipismo, que acontece no mês de outubro, na Itália. As provas reúnem 300 conjuntos de 7 países. Lendl deu trabalho, cavaleiro campeão. E o conjunto acabou penalizado por excesso de tempo. Mas Rodrigo não se preocupa. Tem até domingo para vencer uma das 8 provas internacionais. O que preocupa mesmo o cavaleiro é a incrível timidez. Tem hora que você tem que botar isso para trás e eu acho que é muito importante dar entrevistas e poder botar o nosso esporte na primeira página. Isso acho que vai ajudar o nosso esporte nacional a crescer mais e a ser mais conhecido. Muita rivalidade nas águas da Lagoa Rodrigo de Freitas, no Rio. É o duelo entre Vasco e Flamengo pelo Campeonato Estadual de Remo. Os remadores do Vasco estão aqui desde as 4h30 da manhã. Mas os barcos vascaínos deslizam em águas cariocas há 100 anos. Este foi o esporte que deu origem ao clube. O Flamengo foi fundado apenas um ano antes do Vasco da Gama. O que dá para concluir que quem também faz aniversário de 100 anos é essa antiga rivalidade entre os dois clubes, que tem alimentado as disputas de gerações e gerações desde então. O próximo confronto é o estadual, que acontece domingo. Botafogo, Guanabara e o Clube Naval também estão no páreo. O Vasco tem 16 títulos consecutivos e o Flamengo os últimos 15. Rasgando a antiga cartilha e adotando os preceitos modernos do futebol, quem remou num clube não precisa necessariamente seguir nele. Você, por exemplo, vê o português que remou ano passado no Flamengo, esse ano vai defender as cores vascaínas. Combina mais com o Vasco, é isso? Ah, sem dúvida nenhuma, né? O lugar de português é no Vasco da Gama. No ano do centenário, o título estadual é uma questão de honra para o Vasco. A alta tecnologia dos barcos alemães pode ajudar na briga, mas o que vai contar mesmo é a raça do atleta. A raça é tudo. Quem for mais, vestir mais a camisa do clube vai ser o vencedor, que é um campeonato duro. A raça está acima de tudo, flamenguista, rubro-negro, nem flamenguista, rubro-negro. Arena lotada em Mônaco para o Supernova de Tênis de Monte Carlo. Pela terceira rodada do torneio, o alemão Boris Becker derrota o australiano Mark Philippoussis e segue na disputa. Quem fica de fora é Pete Sampras, que perde para o francês Fabrice Santoro por 2-0. Apesar da derrota, Sampras pode recuperar a liderança no ranking que perdeu para o chileno Marcelo Rios no mês passado. Para isso, basta que o tcheco Peter Korda não seja campeão em Monte Carlo. Paula fala da volta à seleção brasileira de basquete daqui a pouquinho. E ainda, como está o Vasco para as semifinais do Brasileiro Masculino de Basquete. Vasco e Franca abrem hoje, no Rio de Janeiro, as semifinais do Campeonato Brasileiro Masculino de Basquete. O Franca aposta na tradição do basquete paulista, mas vai encarar um time motivado. O campeão carioca quer mostrar que não chegou às finais por acaso, não. Eles têm jogo, experiência e altura para alcançar a fama. Porque se dependesse dos investimentos financeiros, o jogo ficaria meio complicado. O Vasco conseguiu chegar às semifinais com apenas 600 mil, enquanto os adversários gastaram o triplo na campanha do brasileiro. E mesmo assim, foi o primeiro time carioca em 9 anos a ficar entre os 4 melhores do país. Eu acho que um segredo muito importante é a união do grupo, a categoria dos jogadores do Vasco da Gama, né? O desenvolvimento
do Vasco da Gama como equipe, né? Um conjunto que nós conseguimos adquirir. Se o segredo é investir nas jogadas, a tática é apostar nos renegados de outros clubes, como o americano Alvin, que dispensado do Flamengo, aos 35 anos conseguiu se entender com o Vasco. Com o armador Alberto não foi diferente. O Vasco ousou e está colhendo os frutos. Outro bom investimento do técnico foi trazer de volta às quadras um jogador que no ano passado já tinha saído de cena, mas foi encontrado num lugar como este, nas praias de Salvador. O pivô Mingão tinha abandonado o basquete paulista para abrir o próprio negócio à beira-mar. Eu optei por abrir um restaurante e tocando o negócio, tentar meio paralelo. Ficou meio impossível, mas a gente tentou. E a vinda para mim para o Vasco foi a coisa mais sensacional que aconteceu nos últimos tempos. Ribeirão Preto e Rio Claro fazem a outra semifinal que começa amanhã em Ribeirão Preto. No feminino começa hoje a preparação da seleção brasileira que vai tentar o bicampeonato mundial. A equipe vai entrar em quadra com um grande reforço. Paula está de volta de novo. Essa não é a primeira vez que ela desiste da aposentadoria e retorna à seleção. Paula volta para disputar o Campeonato Mundial que vai ser realizado no final de maio na Alemanha. Ela se apresenta ainda hoje no Rio de Janeiro à seleção brasileira. Aos 36 anos, Paula volta para tentar ser bicampeã mundial. E dessa vez, uma nova despedida não deve acontecer tão cedo. Eu vendo um Oscar jogando, quer dizer, com tantos anos de basquete, com bem mais idade que eu, com essa motivação toda, por que eu iria ficar de fora? Eu acho que com quantas mulheres com a minha idade, com 36 anos, gostariam de estar sendo requisitada, estar sendo chamada e sendo convocada para uma seleção brasileira que vai disputar um mundial, quer dizer. E hoje é mais planejada, que a gente planejar ir até o Sydney 2000, né? É, quem sabe se eu conseguir chegar de bengalinha lá. Mas se eu não conseguir chegar, pelo menos eu me propus a chegar até lá, né? O circo da Fórmula 1 chega à Europa e o Grande Prêmio de San Marino vai esquentar ainda mais o campeonato. O Mundial de Fórmula 1 entre duas equipes. A McLaren já venceu 2 GPs, Austrália e Brasil. A Ferrari, 1, o último na Argentina. Domingo, o Grande Prêmio de San Marino dá a largada para a temporada europeia. E se na Fórmula 1 vale o que está escrito, mais uma equipe vai entrar na briga neste GP. É a Williams, recordista de vitória em San Marino, 7. Inclusive a última com Hans-Harald Frentzen. A primeira e única vitória do piloto alemão na Fórmula 1. E também pelo retrospecto, a McLaren leva vantagem sobre a Ferrari. A equipe inglesa já venceu 5 vezes em Imola. A equipe italiana, mesmo correndo em casa, só venceu 2. A última foi em 83, um jejum que já dura 15 anos. Na volta da Fórmula 1 à Europa, o primeiro treino foi uma sequência natural dos últimos resultados da temporada. As duas McLaren na frente, com Hakkinen em primeiro e Coulthard em segundo, e Schumacher a apenas 1/10 do escocês em terceiro. A Ferrari realmente conseguiu diminuir a distância, mas se a Williams parece também ter melhorado, Villeneuve ficou em 4º, a distância aí já é bem maior. Mas o treino que conta realmente é o de amanhã. E os 4 melhores pilotos da atualidade parecem ter forma, carro e gana para, se não chegar na frente, pelo menos começar largando na frente desse Grande Prêmio de San Marino. Marcos Uchoa de Imola para o Globo Esporte. E o Grande Prêmio de San Marino você vê domingo de manhã ao vivo aqui na Globo a partir das 9 horas. Logo depois, o Esporte Espetacular. Mais uma homenagem para Ronaldinho na Itália. Do Esporte Espetacular, você vai a Milão e entra numa festa com Suzana Werner, Leonardo e, claro, o fenômeno do gol. A gente também visita o coordenador técnico da seleção brasileira. Zico mostra o jardim, a piscina e a boate de sua casa no Rio de Janeiro. Tudo sobre as semifinais do Paulistão. E exclusivo, a nossa equipe entra na concentração da Granja Comari. O conforto, a tecnologia, o que espera pelos nossos craques na reta final para a Copa do Mundo. Domingo no Esporte Espetacular. O Corinthians está fora da Copa do Brasil, você vai ver já já. E também, argentinos já chegaram ao Brasil para um dos duelos mais esperados antes da Copa do Mundo. Fórmula 1 98, oferecimento Seara, presunto Seara, que maravilha!
a melhor cerveja do Brasil. Gasolina F1 Master Ipiranga, o seu carro merece. Havaianas, todo mundo usa, exija as legítimas. E Guaraná Antártica, o sabor fica aqui. Sid Nelson, o amante virtual. Todo cara que paquera na internet fala que é alto, musculoso, bonitão, amigo e perfeito. As gatas ficam achando que estão conversando comigo. Por isso, eu vou dar o meu e-mail. Aí você vai ter certeza de estar falando com o único e verdadeiro Sid Nelson. Opa, vamos ver o que as minhas fãs desejam. Rainha, deleta! O Campeonato Paulista define os finalistas neste fim de semana. O Corinthians precisa de um empate contra a Portuguesa no domingo para tentar o bicampeonato. Amanhã, o São Paulo pode até perder por um gol de diferença para o Palmeiras, que chega à decisão. Para a vantagem não se transformar em desilusão, o time cuida de Denílson, que tem sofrido muito com a perseguição dos adversários. Todos contra Denílson. O talento do titular da seleção faz a alegria da torcida na mesma proporção em que provoca a ira dos adversários. O tornozelo inchado ainda é reflexo do jogo contra o Grêmio pela Copa do Brasil. Mas a perseguição não aconteceu só em Porto Alegre. A caçada a Denílson é um esporte nacional. Isso é sinal que eu tô dando trabalho para as equipes adversárias. Mas atenção, adversários. Os outros 10 jogadores do São Paulo lembram que também existem. É bom, né? Tomara que marquem bastante ele e deixe um espacinho pra mim. Denílson diz que nada muda o seu estilo de jogar. Para ele, a fé protege o talento. Eu sou um jogador que tem uma certa habilidade dentro de campo, com a bola no pé. Então eu tenho que sempre ter a tranquilidade, sempre pedir a proteção de Deus para que a gente entre em campo e procura sempre livrar das contusões. Estão tentando me intimidar, né? Eu acho que esse é o objetivo deles, tentar intimidar o Denílson, mas... não vão conseguir, porque eu vou jogar da mesma maneira que eu sempre joguei, independente deles estão falando que vai chegar duro em mim ou não. Eu vou jogar sempre da mesma maneira. O Cruzeiro empata com o Corinthians em São Paulo e se classifica para enfrentar o Vitória da Bahia na próxima fase da Copa do Brasil. 30 mil corintianos e um Pacaembu em preto e branco. Empurrado pela torcida, o Corinthians fez o que lhe cabia. Partiu para cima do Cruzeiro e foi criando chances. Até que Marcelinho cruzou na cabeça de Cris. Dida defendeu, mas Mirandinha aproveitou o rebote. Mesmo com a vantagem no placar, o Corinthians acabou traído pelos nervos. Na pressa de repor a bola em jogo, Rincón acertou Caio e foi expulso pelo árbitro Jorge Travassos. No intervalo, Vanderlei Luxemburgo exagerou nas reclamações e também foi expulso. Com um jogador a menos, o Corinthians passou a depender do incentivo que vinha das arquibancadas e dos repentes de genialidade de Marcelinho Carioca. Pouco para vencer o goleiro Dida e um adversário experiente que soube aproveitar os espaços até chegar ao empate. No chute de Bentinho, Marcelo apareceu para desviar. Nos vestiários, houve confusão. Os seguranças do Corinthians entraram em confronto com a polícia militar. O pessoal estava nervoso e realmente houve o xingamento, mas agressão em momento nenhum. Quando eu cheguei, eu só vi os guardas dando borrachada no pessoal nosso. Os seguranças do Corinthians tentaram agredir o árbitro e no momento em que houve a tentativa de agressão, os policiais que estavam fazendo a escolta do árbitro reagiram prontamente e defenderam o árbitro. Na Vila Belmiro, Miller faz o primeiro do Santos no jogo de volta contra o Bahia. Um golaço de Miller. Robson Luiz empata para o Bahia. Depois encobre o goleiro Zete e vira o jogo para os baianos. Veja. Argel cobrando falta, deixa tudo igual. 2-2. Chega então a hora do atacante Viola. Ele marca 3 vezes e termina a goleada como artilheiro. O Santos vence por 5-2 e vai enfrentar o Paraná na próxima fase da Copa do Brasil. O atacante Penev, de 31 anos, defende a Bulgária na Copa da França, que começa daqui a 47 dias.
E o Zico reclama do estádio em que o Brasil faz a abertura da Copa. Segundo o coordenador da seleção, o gramado do Stade de France está devendo. Zico aprovou o estádio de Ozoarla Ferrière para servir aos treinos da seleção durante a Copa. O coordenador técnico gostou do campo, que foi reformado depois da visita de Zagallo há 40 dias. O grama está ótima, não provei não, mas está boa. Zico ainda visitou outros estádios e escolheu o de Plessis-Revise, que conta com um bom ginásio e uma piscina térmica como segunda opção para os treinamentos. De lá, Zico seguiu para o Stade de France. Aí veio a grande decepção. O Galinho elogiou as instalações, mas reclamou das falhas no gramado. Tem muita parte que está careca, gente. Está igual a minha cabeça aqui. Olha, para mim o lance que sempre vem na minha cabeça, e não foi gol, né? Foi a cabeçada do Pelé contra a Inglaterra, que o Banks defendeu. Uma defesa fantástica, uma jogada fantástica do Pelé. Ele cabeçou de olho aberto e não fez o gol, mas a defesa do Banks foi muito bonita. Os argentinos desembarcam no Brasil apostando que Ortega pode superar Ronaldinho. Alô você, Passarella. Esta é a primeira provocação da Argentina antes do amistoso para a próxima quarta-feira. Uma alfinetada portenha num dos clássicos de maior rivalidade do mundo. Brasil e Argentina já se enfrentaram 83 vezes. Foram 25 empates e 29 vitórias para cada um. São confrontos mesmo. Porque os argentinos não usam a força só para jogar. São chegados numa canela. Num pescoço, o que fez Renato Gaúcho mostrar que o Brasil também é valente. Nós sabemos sair no braço. Assim como eles, na mão. A majestade brasileira nunca é admitida por argentino. Pelé é o rei e Maradona é o Deus. O Deus Maradona ajudou a eliminar o Brasil da Copa da Itália em 90. Fez a fita e Taffarel bateu! O rei Pelé vestiu pela primeira vez a camisa da seleção contra a Argentina em 57, no primeiro jogo entre as duas equipes no Maracanã. Pelé fez o gol do Brasil, que perdeu por 2-1. E contra a Argentina, Ronaldinho também estreou na seleção. Foi em 94, no Recife, na vitória brasileira por 2-0. Hoje, às 5 da manhã, na chegada da Argentina, o técnico Daniel Passarella demorou a admitir que o Brasil tem uma boa equipe. Muito bom equipo. Ah, é, Daniel? E o Ronaldinho? Passarella disse que se o Brasil tem Ronaldinho, a Argentina tem Ortega. Evidentemente, a tensão para com Ronaldo, como a que seguramente vai ter o Brasil para com Ortega também, que são jogadores fundamentais. Ao substituto de Maradona, perguntei sobre Ronaldinho e Romário. Ortega falou: são bons jogadores, mas nós também temos bons jogadores e viemos aqui fazer uma boa partida. Também temos bons jogadores e venimos fazer um bom partido. Nos 6 dias que vai ficar no Brasil, a seleção da Argentina vai poder conhecer o melhor do Rio de Janeiro. Os argentinos vão ficar hospedados em frente ao mar. Ortega pegou o elevador para entrar na onda do colorido visual. Da janela deu asas ao prazer de observar o amanhecer carioca. Muito lindo, né? Muito lindo. Um cenário capaz de adiar qualquer rivalidade. Pelo menos até quarta-feira à noite. Pra você, buenas tardes. Globo Esporte, oferecimento Adres, esporte e saúde. Adres, paixão por você. Ligue já,